Beleza. Aqui é o Renato, estamos de volta em Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain Edition para mais um episódio, certo? Então vamos ver aqui o que a gente tem de missão para fazer. A gente não tem missão principal, a gente tem uma ops que ela é obrigatória, que é a 82, que é fazer contato com Emmerich. Eu vou Do you selecionar think ela. a landing zone? Poxa, Poxa, pior que. Nossa, cara, tá meio difícil aqui, hein? Deixa eu ver, por aqui a gente não tem como. Cara, o lugar mais próximo vai ser. Perigo baixo, perigo baixo. Deixa eu ver aqui. Cara, acho que melhor a gente ir por aqui, que a gente segue o caminho, certo? Ó, nós aí. Boss, this is important. We've reports of a crack sniper at large in the Afghan wilderness. Oh. The Soviets call the sniper Tihi. Quiet. There are never any sightings, and only corpses are left behind. The Soviets have already lost a number of officers. You'd best watch your step. Ok. Isso pode ser que a gente encontre a Quiet, então, que é uma das personagens aí sensuais do jogo. Nosso mapa aqui. Uou. Tá bom, ele tá pedindo pra gente fazer aqui um Please negócio select a mission. de proteção aqui, cara. Unit dispatched. Ok. Eu quero ver um mapa, o nosso mapa. Marker placed. Já coloquei o marcador. E a gente se vê daqui a pouquinho, galera. Sniper, where? Uou! Situação complicada. Encoberto em silêncio. Cloaked in silence. Cloaked in silence. Boss, you okay? Could it be that sniper? Quiet. Quiet. Our silent assassin. Where's the sniping point? Boss, focus on your objective. You need to make contact with Emmerich. Get out of that sniper's kill zone and head to Serac power plant. Okay. Tá. Entrega de suprimentos, munição e Fulton. Please select a drop point. Supplies requested. Deixa eu ver se vai dar certo isso. Cadê o helicóptero? Supply drop complete. Ok, dropou. Tá descendo. Tá descendo, mano. Cai, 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 cai em cima da cabeça dela. Cai, cai. Aê, moleque! Sniper just disappeared. Zero visibility. If you can't mark him, you don't stand a chance. Stay sharp. Ah,
ideia funcionou, porém ela sumiu. Cloud marker removed. Porra, você me fala que vai ter tempo nublado em breve. Lá vamos nós de novo, cara. Please select a drop point. Ok. Supplies requested. Só esperar, cara. Cadê? Supply drop complete. É agora, cara. É agora, na cabecinha, na cabecita, quase. Vai lá, só bater, só vai bater agora, ó. Bom, moleque. Did you get her? With those abilities of hers, no doubt about it. She has to be one of the skulls. Now move in and finish your boss. She's working for Cypher. Ok, vamos lá. There's no need to kill her. Think carefully. This is your decision. Ok, estamos aqui. The female sniper. Quiet. Cypher's assassin. Finish her. She's one of the skulls. Hurry up and kill her. No. Killing her would be a waste. Bring her back here. Push. Boss. Boss. Não vou matar. Ela vai ser útil pra nossa equipe. Prendemos você, querida. Ui, neném. Support helicopter. You're not thinking of bringing her back here, are you? She works for Cypher. We don't even know the extent of her abilities. She is not setting foot on this base. Good word, boss. Can't believe you took her down alive. Now bring her back here. Let's find out what she really is. This is too dangerous. Kill her. Don't bring her to our home. This is the boss's decision. I'll send the extraction chopper. Boss, you know I've always got your back. But if you bring her here, I'll just have her killed. Tá bom, mas eu vou levar, cara. Não tem jeito. This is Pequot. Arriving shortly at LZ. Watched. Boss, no. Rotated.
Eita! Você é doido? Bom, tá cuidando. Vacilamos. Confirm. One bogey on our six. Steady at 0.4 miles. Tailing us. Don't lead it back to Mother Base. Roger, we'll shake it off. Caraca, vixe, moleque. Que parada é essa?
Eita! O comitê de recepção. No way she's setting foot on this base. Boss, she's with Cypher. E aí, Ocelote? Thermals! Muita gente no poder. Right. Take her away. Muita gente comandando, cara. What are you waiting for? Move. To regret this. That woman. I know. She knows our location. Either way, one of these days we're gonna have to kill her. But now is not the time. When the time comes, I'll pull the trigger. Que da hora, véi. Boss, about the sniper you extracted, quiet. We set up a cell for her on the medical platform. The medical team is looking into her abilities. I'll let you know if they learn anything. And boss, leave Miller to me. If we manage to get some intel out of Quiet, that should satisfy him. In the meantime, get on the chopper. You need to head back to Afghanistan. Make contact with Emmerich. Oi, cachorrinho. Vem cá. Como é que eu brinco com você? Putz, não. Ok. Bom, galera, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado aí pela audiência de vocês. Não se esqueçam de avaliar o vídeo aqui embaixo, se possível, comentar e compartilhar. Ah, não é inscrito? Então inscreva-se para não perder próximos vídeos dessa série, entre outras. Eu, galera, vou ficando por aqui. Tchau e até o próximo vídeo.